Você clicou no vídeo, certo? Então não fecha, assiste até o final, é sério. Esse vídeo aqui é muito importante, por isso eu vou levar ele num teor um pouco mais sério, conversar um pouco mais frente a frente com vocês. Alguns de vocês podem ter ouvido falar desse artigo 13, outros não. Então eu vou dar uma explicada rápida sobre o que se trata. O artigo 13 foi criado lá na Europa. Com o intuito de proteger os direitos autorais de artistas, de pessoas que fazem música, que fazem vídeo, que fazem filmes, enfim, qualquer coisa que necessite de proteção com direitos autorais. Esse artigo visa acabar com o uso indevido de propriedade intelectual de outras pessoas. Basicamente, é como se eu tivesse composto uma música, você pega essa música, usa em algum filme seu, por exemplo. E eu não ganho nada com isso. Mesmo você estando usando a minha música. Essa lei parece uma coisa muito legal, mas a gente já tem algo parecido com isso, aqui pelo menos aqui no YouTube. Mas calma, eu tô me adiantando aqui. Essa lei foi proposta com o intuito de responsabilizar as plataformas onde o conteúdo era postado, ou seja, é, Facebook, Instagram, YouTube, pela infração dos direitos autorais de algumas obras e como eu disse assiste até o final gente porque isso é importante tanto para quem cria conteúdo quanto para quem consome conteúdo é importante para todos nós então tá essa lei ela pretende proteger os direitos autorais de quem enfim vocês acho que entenderam né isso parece uma ideia muito boa a se seguir na verdade se você pensar assim nossa mas tá protegendo a obra das pessoas certo parece mas não é o que acontece é que a gente já tem Leis responsáveis para proteger os direitos autorais das nossas coisas. Claro, existem maneiras das pessoas usarem pirataria. É tá aí para provar isso. Não tem como evitar esse tipo de coisa. A intenção dessa lei é acabar com esse uso nas plataformas, culpando a plataforma por isso, responsabilizando judicialmente a plataforma. Por isso. Mas beleza, o que se enquadra em direitos autorais? O que se enquadra na infração dos direitos autorais? Aqui no YouTube a gente tem um negócio chamado fair use, que é quando a gente pode usar de maneira justa é, obras de outras pessoas, como você usar uma imagem sobre algo que não seja sua especificamente para ilustrar alguma coisa. Ou que você pode usar uma, uma música de alguma pessoa por um certo tempo, aqui no, no YouTube se restringe a 15 segundos. Até 15 segundos você consegue usar a música de alguém, por exemplo, num vídeo, sem precisar se preocupar com os direitos autorais, pois você está dentro do Fair Use. E quando você infringe esses direitos autorais, é aquele famoso flag que a gente tanto fala aqui, quando um vídeo é sinalizado como contendo direitos autorais de outra pessoa, essa pessoa acaba podendo assumir o controle do seu conteúdo. Se, por exemplo, eu usar uma música inteira de algum artista que eu goste, esse artista vai ele pode optar o que ele vai fazer com o meu vídeo, sabe? Ele pode tirar ele do ar ele pode bloquear em certos países, pode bloquear para dispositivos móveis, pode bloquear no mundo inteiro, assim como também ele pode pegar simplesmente a monetização daquele vídeo. Pra ele. Existe um outro problema que quando um vídeo é sinalizado com um flag, ele também não é muito divulgado para ninguém, tá ligado? Mas isso é assunto, um outro assunto. Só que agora, tecnicamente com essa lei, que já foi aprovada na Europa, uns duas semanas atrás, ainda era um projeto e ninguém acreditava que fosse ser aprovado porque de certa forma é absurda. Agora, quando eu usar uma música de algum artista no meu vídeo, o YouTube vai ser responsável por isso ele vai responder judicialmente para essa pessoa dona dessa música, sabe? Ele vai ter que pagar indenização para essa pessoa porque eu postei um vídeo com uma música. Quem tá aqui na plataforma assistindo vídeos, quem tá aqui consumindo, quem tá upando, subindo vídeos para a plataforma tem uma mínima noção de quantas horas de conteúdo são subidas para a plataforma diariamente. É muita coisa mesmo. É um valor absurdo de tempo, de... enfim, de conteúdo que vai para a plataforma todos os dias. E isso é impossível de se monitorar, sabe? É impossível de você ter controle do que que tem dentro daqueles conteúdos. Mesmo o YouTube tendo aquele tal robozinho que identifica uh, os direitos autorais do, nas paradas e tals, é difícil. Às vezes ele falha e às vezes passa. Então o que acontece? Quando essa lei foi anunciada, a Susan, não lembro qual o nome dela, que é a CEO do YouTube lá fora, lá nos Estados Unidos, basicamente a dona da porra toda, quem manda em tudo, ela disse com todas as letras que ia desligar o YouTube na Europa, que ia deletar milhares e milhares de vídeos que existiam no YouTube da Europa. E essa lei foi aprovada. Isso provavelmente vai acontecer. Só que aí você pensa, pô, Herbert, mas é lá na Europa, cara. A gente mora no Brasil. Só que vocês sabem como que funciona, né? Acontece alguma coisa lá fora. Da alguns meses acontece aqui também. Porque o Brasil ele tem de aí. Tá dando certo lá fora. Fizeram lá fora. Vamos fazer aqui também. Porque é o certo. Parece que é assim, eu não sei, porque eu não entendo muito desses assuntos. Mas, de fato, acontece. As coisas. Acontecem lá fora, daqui a pouco estão acontecendo aqui também. E não vai demorar para isso começar a vir. E ser discutido aqui no Brasil. Acontece que essa lei ela só protege quem, quem é dono das coisas, sabe? E não os artistas, não, não os criadores de conteúdo, não os YouTubers. Essa lei ela só ajuda as grandes empresas, canais de televisão, grandes gravadoras de música e etc, etc, etc. E cara, assim, voltando no que se enquadra em direitos autorais, é um pouco complicado de dizer porque quase tudo tem direitos autorais às vezes você vai no Google e digita uma sei lá você procura uma foto de qualquer coisa para pôr de papel de parede no teu computador no teu celular aquela imagem provavelmente tenha direitos autorais se você escreveu o nome de um local tem várias fotos bonitas fotos de cartão postal sabe aquelas fotos de paisagem etc a maioria dessas fotos foram tiradas por um fotógrafo que tem suas fotos protegidas por direitos autorais às vezes a gente compartilha no Facebook, a gente vê páginas postando no Facebook coisas que definitivamente assim como aquele vídeo de, do videoclipe de uma banda que você compartilha no Facebook, aquela página no Facebook, nem o canal no YouTube que você onde você assiste, poderiam estar de fato postando aquela coisa por direitos autorais. Sabe o que acontece? No fim das contas, você só vai ver um videoclipe se você comprar um DVD original, um Blu-ray original daquela banda, por exemplo. Ou a não ser que a própria gravadora tenha um canal oficial no YouTube onde eles postem os vídeos e etc. Aí você vai poder ver, caso contrário, não. Você vai perder acesso a todas essas coisas. Porque tudo isso infringe direitos autorais. Se você pegar esse meu vídeo agora e postar ele na sua timeline do Facebook, podemos dizer que você estaria infringindo os meus direitos autorais. E eu sou uma pessoa que não liga para isso. Você pode baixar e postar lá à vontade. Só que você acha que uma grande gravadora de música vai pensar da mesma forma que eu? Não, eles querem ganhar o dinheiro deles. E tem pouquíssima gente falando sobre esse assunto que é tão importante pra gente, porque isso sim, de fato, pode fazer com que a plataforma acabe. Porque imagina só, se a Google, o YouTube, eles vão se responsabilizar? Eu falei de Google, celular, opa, você falou comigo, cara. Imagina se eles vão se responsabilizar pelo que você posta? Se eles vão colocar a mão no fogo e falar não, não, esse aqui, se ele postar alguma coisa de errado, eu pago a indenização. Você acha que a Google vai fazer isso com cada um dos vídeos que é subido para a plataforma todos os dias? E a gente sabe que Nossa Senhora o que mais tem é infração de direitos autorais na plataforma. Não tem como controlar isso. Então, a única forma de você controlar e não ter mais problema com isso é fechando as portas. Isso de fato não é não é exagero, gente. Isso de fato pode acontecer. Depois do anúncio dessa lei, pouca gente falava. Depois que a lei foi aprovada, algumas pessoas falavam, mas ainda é muito pouca gente. E agora, por alguns. Algumas pessoas terem feito vídeo sobre isso, terem é, espalhado essa informação e tal, uma das responsáveis pela aprovação da lei lá no magistrado da Europa, lá em Portugal, alguma coisa assim, ela fez uma carta para os criadores de conteúdo. que eu não vou ler aqui, mas vou indicar para vocês dois vídeos do Felipe Neto. Sim, eu sei que muitos de vocês não gostam dele, mas indiferente. Ignora quem é. Presta atenção na informação. Porque eu, eu, eu tô indicando porque ele fez, desde que era tipo um projeto essa lei, quando foi aprovada, fez um vídeo agora, quando essa mulher fez essa carta pra gente. E sendo o cara um dos maiores youtubers do mundo, sabe? Eu acho que ele fala que é o sexto maior youtuber do mundo que faz bastante visualização e tal, ele tá muito por dentro desse assunto, sabe? Tanto judicial com os direitos autorais, quanto como está rolando essa parada com a lei, como que funciona, etc. Então, talvez sirva bastante para você se informar bem, independente se você gosta do cara ou não. Eu não tô falando que, que você devia gostar, que ele é bom, etc. Eu tô indicando só os vídeos dele porque são muito bem informativos e eu não vi outra pessoa fazendo vídeos tão bem quanto esses que ele fez. Então, se você quiser saber tanto, uh, todas as informações sobre essa lei, quanto as informações contidas nessa carta que a Sofia fez. Eu acho que é Sofia alguma coisa o nome dela. Clica nesses vídeos que eu vou deixar na descrição aí para você saber um pouco mais. E é muito importante que todo mundo esteja muito bem informado sobre isso. Por quê? Porque uma hora essa bomba vai explodir pro nosso lado. E se não houver barulho quanto a isso, a gente tá ferrado. Então é melhor fazer antes que comecem a tentar impor isso pra gente. É muito raro eu fazer esse tipo de vídeo. Acho que é a terceira vez na história desse canal que eu faço um vídeo tentando. É, como é que eu posso dizer, movimentar vocês por alguma causa. A primeira vez foi uma vez que deu uma merda com o Rato Borrachudo, a máscara dele caiu numa live, ele pediu muito para as pessoas ajudarem ele, e eu quis ajudar. A segunda vez foi quando as operadoras de internet aqui no Brasil estavam tentando limitar a nossa internet, dizendo que a gente tinha que ter pacote de dados obrigatoriamente. E se não fosse o nosso barulho, o que todo mundo fez na internet, aquilo teria sido aprovado e a gente ia estar tá completamente ferrado hoje. E agora essa terceira vez, porque talvez seja a mais séria de todas. A primeira do Rada Bosta não é uma coisa tão séria assim, mas eu achei importante na época. Só que essa da, do, dos dados da internet era assim importante. E agora, essa é a mais de todas. Porque, cara, não adianta a gente ter internet. Não adianta a gente ter liberdade. Não adianta nada se a gente não tiver onde postar, por exemplo. Não adianta eu fazer esse vídeo se eu não tiver onde pôr ele. Porque não é só o YouTube, não é só o Facebook, não é só o Instagram, qualquer rede social, qualquer plataforma que suporte que a gente faça conteúdo vai estar dentro dessa lei se ela for aprovada aqui no Brasil também. Por enquanto ela ainda não foi nem proposta, mas ela vai. A não ser que a gente faça barulho antes de sequer pensar em trazer isso para cá. É importante que a gente deixe claro que a gente não aprova isso. Eu sei que eu não soube explicar muito bem aqui, até porque me falta um pouco de conhecimento legal para trazer para vocês. E é por isso que eu indiquei os vídeos do Felipe Neto. Se você não quiser assistir os dele, tenta procurar aí no, no YouTube, que deve ter mais gente falando sobre isso. Mas por enquanto é muito pouca gente. Então, principalmente se você tem um canal aí, se você cria conteúdo, faz um vídeo. Nem que seja assim, do jeito que eu estou fazendo. Informando as pessoas, mesmo que por cima sobre a situação, para que todo mundo crie consciência e para que essa notícia se espalhe e faça de fato barulho, para todo mundo saber que a gente não aprova, não tá de acordo com isso que tá acontecendo. Tá bom, gente? Eu espero que vocês tenham entendido a minha mensagem. Eu não tô aqui para explicar todos os fatos e nem para ficar bravo e nem para, enfim, vocês entendem. Eu só quero trazer essa informação para vocês, deixar vocês conscientes do que está acontecendo, para que vocês possam acompanhar por si só. Um dos últimos vídeos que eu fiz foi aquele sobre o Shirako, com a feminista no Red Dead Redemption 2, e eu estou impressionado com o tanto de hate que eu sofri nos comentários daquele vídeo. E eu vou voltar e fazer um outro vídeo explicando melhor meu ponto de vista para vocês que não entenderam e que têm vontade de entender o que eu quis dizer naquele vídeo possam entender. Esse vídeo era para ser postado hoje, mas eu prefiro fazer ele com mais mais calma e fazer um vídeo direito para que vocês não me entendam mal. Então, era só para avisar, mesmo, gente: aguardem que esse segundo vídeo sobre aquele assunto vai sair e eu conto com a paciência de vocês assistirem de ouvidos e mente aberta, sabe? Para entender melhor o que eu tava querendo dizer lá, porque eu tenho certeza que a maioria de vocês entendeu errado. Bom, é isso, gente. Beijo para vocês, até a próxima. Um bom fim de semana para vocês. É nós. tamo junto e tchau.